Oi, tudo bem? Outro dia eu recebi essa pergunta. Doutora, eu tenho bruxismo. Será que as minhas plaquinhas Invisalign vão se quebrar? Então, a resposta é não, tá? Por quê? Os aparelhos Invisalign são confeccionados com uma tecnologia chamada Smart Track, que faz com que eles sejam resistentes e ao mesmo tempo maleáveis. Ou seja, mesmo o paciente que tem bruxismo pode utilizar, fazer seu tratamento com o aparelho Invisalign, porque não vai quebrar sua plaquinha.